Ela, com a palavra a senadora Ângela Portela por 10 minutos regimentais. Senhora presidenta, senhoras senadoras, senhores senadores, o Supremo Tribunal Federal deverá a curto prazo tomar uma decisão histórica. Concluirá o julgamento da ação direta de inconstitucionalidade impetrada contra a lei que cria o piso salarial para os professores de todo o país. Essa lei resultou de uma longa batalha política e parlamentar de que tive a honra de participar. Conseguimos aprovar por unanimidade na Câmara dos Deputados a aplicação do piso salarial com parte de um conjunto de normas modernas. Na verdade, a lei vai além de garantir o piso, com o objetivo de proporcionar reais condições para se ministrar ensino de qualidade. Aprovado pela Câmara, o projeto foi votado também pelo Senado Federal, que proporcionou inestimável colaboração. Sancionada pelo presidente Lula, tornou-se então a Lei número 11.738, de 2008. A qualidade do ensino nunca estará separada dos direitos dos educadores. Só teremos a educação digna deste nome caso mude as condições de trabalho dos professores. Foi neste conceito que partimos ao elaborar a lei. Nos seus termos, a União vinculou a si própria, aos estados, municípios, Distrito Federal, ao piso nacional de educação, ao mesmo tempo em que definia a carga horária máxima de 40 horas semanais. Definiu também o vencimento inicial, que corresponde ao salário base mais gratificações. Estabeleceu-se ainda o conceito de profissional do magistério, reconhecendo que deve abranger todos os que trabalham em atividades correlatas, desde que contem com a formação mínima determinada pela Lei de Diretrizes e Bases da Educação. Entendeu ainda o piso salarial e demais vantagens aos aposentados, conceito elementar de justiça social. Procuramos ainda, no que constitui um pré-requisito básico para a busca da qualidade do ensino, definir o que vem a ser a real carga horária de professores. A lei estabelece com clareza que na composição da jornada de trabalho deve-se observar o limite máximo dos 2/3 da carga horária para o desempenho das atividades de interação com os alunos. Trata-se de uma inovação de extrema importância. Um professor precisa preparar as aulas, planejar as atividades, corrigir provas e trabalhos, participar de programas de qualificação permanente, atualizar-se a todo tempo. Só assim terá condições efetivas de construir um verdadeiro processo educacional. Senhora presidenta, entendo que ao aprovar o texto que se tornaria lei, número 11.738, resgatamos uma dívida centenária da sociedade brasileira para com os nossos professores. E mais, para com o nosso ensino. O piso salarial era reivindicado há décadas, mas sofreu com o descaso de sucessivos governos e com a indiferença do próprio Congresso Nacional, que ignorou ou arquivou várias propostas.